Salve família, aqui do canal Puppets Esportes. Galera, para esta segunda-feira, dia 3 de abril de 2023, salacionei 10 jogos para estar tá passando para vocês. Também, salacionei dois bilhetes prontos e também algumas possíveis zebra. Também queria pedir para vocês. Deixaram muito like nesse vídeo, beleza? Para estar tá me fortalecendo. Faço vídeo com tanto carinho para vocês, então fortalece aí. Deixando apenas o um gostei, não custa nada isso é muita enrolação, Vamos partir agora com os palpites desta segunda-feira, beleza? A gente começa lá pela Alemanha, terceira divisão, jogo entre Ingolstadt contra Munique 1860. O jogo rola às 2 horas da tarde. Aqui nesse confronto, galera, eu vou partir para o mercado de gols. Porque são times que sempre estão marcando gols com regularidade, né? A maioria dos jogos ali do time do Engostade. Ou bate ambas ou bate acima de 2 gols e meio. Como vocês observam. A maioria dos jogos do time do Munique, da mesma forma. Então, eu não vou nem enrolar muito, né? A boa do confronto, jogo de ambas marca Paga na linha 1.62. Beleza? Outra boa opção, dupla chance a favor do time do Munique, 1860. Beleza? E possível placar exato, 2x1 para o time do Munique, 1860. Beleza? Pulamos agora para a Romênia Liga 1, disputa do título, jogo entre Sépice contra Esteua Bucureste. O jogo rola às duas e meia da tarde. Aqui nesse confronto, galera, acredito muito em um bom resultado a favor do time do Esteua Bucureste, porque, para quem não sabe, é considerado um dos melhores times lá do, da Romênia, né? Se juntando lá com o Cluj. são os dois melhores times de lá. No confronto direto entre essas duas equipes. O time do Steaua bucureste tem levado a melhor. São ali cinco confrontos com duas vitórias para o Estêua-Bucureste. E três jogos terminou em empate. Beleza? Na classificação, o momento do Steaua bucureste é bem melhor. O time está ocupando a terceira colocação. Por conta disso, vou de melhor opção dupla chance para o estewa bucureste Pago no ponto 36. Outra boa opção... Jogo acima de um gol meio, né? Pagando bem, pagando 0,40. Um vou placar exato, 2 a 1 um, para o Estewa Bucureste. Beleza? pulamos agora para a Turquia, Superliga. Jogo entre Istanbulspor contra Karagorunki. O jogo rola às duas h 30 da tarde. Bom, família, eu não vejo uma melhor opção para esse confronto, a não ser ambas marcas. Por quê? Vejam só os últimos cinco jogos do time do Estambul. A maioria deles é batendo ambas marcas. Como vocês observam, agora vejam os últimos cinco jogos do time do Karagurunk, né? Os últimos quatro jogos ali bateu ambas marcas. Então eu não vou nem enrolar muito. Melhor opção: jogo de ambas marcas paga no ponto 53. Beleza, outra boa opção: handicap 0 a favor do time do Karagurunk, que é o empate nula paga no ponto 60, né? Já que o time do Karagurunk, na minha opinião, é bem melhor tecnicamente do que esse time do Stambospor, beleza? E um placar exato, 2 a 1 para o Pulamos agora para a Holanda, segunda divisão. Jogo entre Young AZ contra Graf Chap. O jogo rola às 3 horas da tarde. Bom, família, esse jogo promete ser aberto e movimentado em gols. Porque são times que não têm passado confiança, né? As duas equipes aí estão bastante só que eu prestei bem atenção galera que são equipes que dificilmente faz jogos de poucos gols beleza e para quem não sabe essa liga da Holanda galera a média de a média de gols é muito alta né então eu vou seguir o bom retrospecto vou de melhor opção jogo acima de dois gols e meio nesse exato momento tá pagando ali um ponto 67 beleza e a opção mais arriscada Vitória do paga pagando ali super bem pagando dois em um possível placar exato 3 a 1 pro Graf shop Beleza? Pulamos agora para Young PSV contra roda. O jogo rola às 3 horas da tarde. Mais um confronto, galera. Bom para o mercado de gols. São times que ultimamente estão tá com a defesa batendo o cabeça. Né? A maioria dos jogos do time do Young PSV é batendo ambas. Ou acima de dois gols e meio. A maioria dos jogos do time do Roda da mesma forma. Como vocês observam. Então, por conta disso, vou de melhor opção. Jogo de ambas marcas, Pagando no ponto 73. Beleza. Opção mais arriscada, dupla chance pro time do Young PSV, Pagando no ponto 53. E o possível placar exato vai ser 2 a 1 um pro time do Young PSV. Beleza. Pulamos agora para a Itália Série A. Jogo entre Suácio Bolo contra Torino. O jogo rola às 3h45 da tarde. Aqui nesse confronto, galera, eu vou de dupla chance a favor do time do Suassuolo, porque o time do Suassuolo, galera, tá numa sequência impressionante, né? O time já vem de quatro vitórias consecutivas. O Torino não tem jogado tão bem ultimamente, né? O time vem o quê? De duas derrotas, um empate e apenas duas vitórias. O Suassuolo joga em casa, tem o um apoio da torcida e é um jogo para ele vencer ou empatar. Dificilmente o Suassuolo perde esse confronto, na minha opinião. Então, melhor opção dupla chance pro time do Suácio Ulo, pagando ali 1.44, 1.36, né? Tá variando, vai depender da banca. E outra boa opção, jogo abaixo de 2 gols e meio, né? Pagando 1.73 e um possível placar exato, 2x0 para o Suácio Ulo. Beleza? Pulamos agora para a França, Liga 2. jogo entre Guingamp contra Bordeux. O jogo rola às 3 h 45 da tarde. O time do Guingamp, galera, vem ali de dois empates, duas vitórias e uma derrota. O Bordeux, galera, tá numa sequência bem melhor. O time vem de dois empates e três vitórias. Na classificação, o time do Bordeux é o terceiro colocado e o Guingamp é o décimo colocado. Na minha opinião, é um jogo ótimo para ambas marcas acima de um gol e meio. Porque são equipes que tá jogando bem e que também tá com a defesa batendo cabeça, né? Os últimos cinco jogos ali do time do Guingamp. Só não bateu ambas, galera, em um jogo, né? E bateu o que? Acima de um gol e meio em todos os cinco jogos. Os últimos cinco jogos Ali do bordel, Só não bateu ambas em um jogo e bateu acima de um gol e meio em quatro jogos. Então, não vejo melhor opção aqui a não ser jogo acima de um gol e meio, beleza? Paga no ponto 36. Se você quiser ser mais arriscado, galera, na opção mais arriscada ambas marca, né? Paga no ponto 83. Beleza, impulso, vou placar exato para o confronto. 2 a 1 um, para o time do Burdeux. Beleza? Pulamos agora para a Espanha. La Liga. Jogo entre Valência contra Raio Vallecano. O jogo rola às 4 horas da tarde. Aqui nesse confronto, galera, por jogar em casa e ter o apoio da torcida, eu vejo Valência não perder nesse confronto. Beleza? O time do Valência jogando em casa ele bateu recentemente a Real Sociedade e também o Osasuna já vem de duas boas vitórias seguidas, joga de em casa o time do Valência e o raio Valecano, galera, não tá num bom momento, né? O time soma cinco jogos que não sabe o que é vencer, tá numa fase muito ruim. Beleza? Então, por conta disso, eu vou de melhor opção vitória do Valência, paga na 2.10, beleza? Outra boa opção, jogo acima de um gol e meio, né? Paga na 1.44 e um possível placar exato vai ser 2 a 1 pro Valência, beleza? Pulamos agora para a Inglaterra, Premier League. Jogo entre Everton contra Tottenham. O jogo rola às 4 horas da tarde. Nesse confronto, galera, eu vou, eu vou partir para o mercado de gosto. Porque na classificação, para o Everton, só a vitória o interessa, né? O time do Everton é o 18 colocado. Se ele vencer, ele sai da zona do rebaixamento. Beleza? E o Tottenham, galera, tá tentando ali segurar sua vaga na Liga dos Campeões. O time do Tottenham é o quarto colocado, né? E na minha visão, é um jogo ótimo para ambas marcas, até porque o Tottenham, por ser o favorito, né ele vai jogar fora de casa. É um pouco mais complicado quando o favorito joga fora de casa. Então, a melhor opção do confronto é ambas marcas, pagando 0,80, beleza? A opção mais arriscada, quem quiser se arriscar, pega o Tottenham para vencer fora, pagando ali 2,20. E um possível placar exato, 2 a 1 um, para o time do Tottenham, beleza? Para finalizar agora, lá na Bolívia, divisão profissional, jogo entre Aurora contra Palma Flor, o jogo rola 8 horas da noite. Aqui nesse confronto, galera, eu vou partir para o mercado de gols, porque para quem não sabe, essa liga da Bolívia, a média de gols é muito alta, beleza? E a maioria dos jogos ali do time do Aurora, ou bate ambas, ou bate acima de dois gols e meio. A maioria dos jogos do time do Palma Flor, da mesma forma. Então, a boa do confronto é ambas marcas, beleza? E a opção mais arriscada, jogo acima de 2 gols e meio, né? Ainda não está mostrando as cotações, mas a melhor opção vai ser ambas marcas. E a opção mais arriscada, jogo acima de 2 gols e meio, beleza? E um possível placar exato para o confronto vai ser 3x1 para o Aurora, beleza? E é isso galera, os palpites foram esses e vamos agora para as possíveis zebra beleza? Vamos agora com as possíveis zebras, galera, que eu selecionei para vocês. A primeira, lá pela Turquia, segunda divisão, o time do Erzurumspor para surpreender o time do Eyupispor, pagando ali 5,50, beleza? São times, galera, que não tem passado confiança, né? Estão assolando bastante as duas equipes. E como o time do Erzurumspor é a zebra aqui do confronto, ele pode se surpreender pagando 5,50, beleza? Próxima zebra, lá pela Argentina Liga Profissional, o time do Sarmiento Juninho, para surpreender o time do Belgrano, pagando 4,20, né? São equipes, galera, praticamente do mesmo nível, beleza? Não estão passando confiança nenhuma as duas equipes. Só que, como o time do Sarmiento é a zebra aqui do confronto, ele pode sim surpreender fora, pagando 4,20, beleza? Próxima zebra é o time do Arsenal Sarandi para surpreender o Central Córdoba, pagando 4. Beleza? Uma ótima zebra também, galera, já que são equipes que estão oscilando bastante. Beleza? E como o time do Arsenal Sarandi é a zebra aqui do confronto, ele pode sim surpreender fora, pagando 4. Beleza? Última zebra, lá pela Colômbia, primeira a, abertura, o time do Petroleira para surpreender o Júnior Barranquilla pagando 7. Beleza, ao meu ver, galera, a melhor zebra que temos para esta segunda-feira, porque vejam só a situação do time do Júnior Barranquilla. Tá certo que é bem melhor tecnicamente Do que esse time do Petroleira, né? Não dá nem para comparar. Mas vejam só a situação do time do Júnior. O time vem o quê? De três derrotas e dois empates, né? E esse time do Petroleira, ele já vem de duas vitórias consecutivas de cinco jogos. O Petroleira, o Petroleira só perdeu apenas um. Beleza, e como ele é zebra aqui no confronto, galera, ele tem muita condição de surpreender o Júnior Barranquilla pagando 7, beleza, ao meu ver, a melhor zebra que temos para esta segunda-feira, beleza, e uma aviso muito importante, família, não vão investir alto nessas zebra, porque o índice de acerto, vocês sabem, que é muito baixo, beleza, e é isso, galera, as zebras foram essas, e vamos agora para os bilhetes pronto. beleza. Primeiro bilhete pronto, galera, que eu selecionei para vocês foi essa ótima dupla de ambas marcas. E tem aí no jogo do Istanbul Sport contra o time do Karagurunki, partida de ambas marcas, paga no ponto 53, e no jogo do Engostado contra o time do Munique, 1860, partida também de ambas marcas, paga no ponto 62. Beleza? Uma ótima dupla de gols para você fazer o seu investimento com o seu valor desejado nesta segunda-feira. Beleza? E é isso, galera. O primeiro bilhete pronto foi esse. Vamos agora para o segundo e último bilhete pronto, beleza? Segundo e último bilhete pronto, galera, que eu selecionei para vocês foi mais uma dupla de gols. Que tem aí no jogo do Yonge Aze contra o time do Graf Sharp, partida acima de 12 gols e meio, pagando no ponto 67, e no jogo do Everton contra o time do Tottenham, partida de ambas marcas, pagando no ponto 80. Beleza? Uma ótima dupla de gols para você fazer o seu investimento com o seu valor desejado nesta segunda-feira. Beleza? E um aviso muito importante, família. Se caso vocês não estiverem confiantes em nenhum desses palpites que eu tô passando aqui, é muito simples, é só vocês não investirem, beleza? E é isso, galera. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Você que está assistindo o vídeo agora e não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Ativa aí também o sininho das notificações. E se você gostou do vídeo, deixa o like para fortalecer o canal, beleza? E é isso, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser, e fui!